do YouTube, os caçadores paranormais voltaram. Eu sou o Jordi e bem-vindos a mais uma noite aqui nesse acampamento, nessa casa. Galera, estamos aqui já, né, por incrível que pareça, a gente já tá na segunda noite. Vocês curtiram o vídeo de dia, cara? Foi louco, cara. Os piadas são foda, me pintaram. É, filmei o Vardeco fazendo cocô. Galera, de dia aqui é entediante. Então não ligue se nos vídeos que a gente fazer de dia sair uma brincadeira ou outra, galera. É entediante. Porque o mais impactante é agora. Já são o quê? Quase 7 horas da noite? Galera, quase 7 horas da noite. E agora, ó o clima da casa como muda, ó. O Wesley tá aqui. Salve. O Vardeco tá aqui. Né, que vai dando um tédio no peão? Ai, galera, tá tudo aqui, ó. As coisas, tudo certinho. Tá tudo aqui o que a gente comeu. Galera, a segunda noite, espero que seja melhor que a primeira. Porque a primeira, cara, peraí, o quê? A primeira noite, galera, não sei, porque o editor veio hoje cedo e levou os arquivos, né, tudo. Mas, cara, a primeira noite que eu passei aqui, alguma coisa me balançou nessa rede de noite. Não sei o que que é. E, cara, a porta bateu, tipo, não aconteceu muitas coisas paranormal. Eu imaginei, eu não sei o que vocês acham, mas eu imaginei que ia ser mais violento. Porque, poxa, nós estamos morando numa casa, mano. Entendeu? Hoje já é a segunda noite. A segunda noite, mas já é o terceiro dia praticamente, entendeu? Porque a gente chegou aqui num dia de dia. Aí passei a primeira noite. Aí, hoje nós passamos o dia inteiro aqui, cara. Não tem nada pra fazer, cara. Nada, galera. Não tem nada pra fazer. É entediante, cara. E o que que a gente vai fazer hoje? Não sei. A gente não quer também filmar só nós dormindo. Nós temos que trazer um pouco de emoção. Não sei se a gente faz rondas. A gente vai ter que se ocupar, cara. Cara, 7 dias. Eu quero dormir. A gente prometeu pro pessoal, mas na minha opinião, 7 dias é muito tempo, cara. A gente tem programado uns 3 pra primeira vez. Eu sou, na verdade, eu já tô... Eu tô com dor nas minhas articulações, nas minhas pernas. Essa rede aqui tá doendo minhas costas. Eu fiquei o dia inteiro deitado nessa rede. Cara, eu também coçando demais essa barba. Vou pedir uma maquininha pra cortar essa barba. A maquininha de cabelo? Pra amanhã eu vou pedir sabonete. Não, nós já pediu, né? Pra amanhã vai chegar sabonete, pasta de dente, vai chegar mais roupa. Galera, eu não vejo a hora de tomar um banho, cara. Galera, eu não vejo a hora de tomar um banho. Banho, sabe? Hoje já é o segundo dia. Galera, não é querer ser porco, né? Mas já é o segundo dia que eu tô sem banho, cara. Eu preciso urgente tomar um banho, cara. Será que amanhã eles vão trazer, né? Sabonete, essas coisas, né? Vão trazer? Eu preciso urgente, cara. Acho que bom. Então, galera, então é o seguinte, a gente vamos começar a noite aqui. Galera, nós somos o primeiro canal do YouTube, o primeiro brasileiro, que a gente vai passar uma noite inteira, vamos tentar acordado, mas a gente vai passar 7 dias inteiros morando numa casa abandonada. Uma casa assombrada. Então a gente merece muito a inscrição de vocês. Nós já estamos no segundo dia. Se você é novo, volta nos vídeos. Vai lá ver o primeiro dia, ver o segundo dia. E hoje já é a segunda noite. Então volta os vídeos. Entendeu? Volta e vem acompanhando. Não vai pegar tudo pela metade. Se você é novo, volta lá e vem assistindo. Galera, o primeiro canal brasileiro a fazer isso. Nossa, Jordi, eu sou novo aqui. Como é que vocês estão fazendo para essas baterias durar tanto? Vou explicar mais uma vez bem rápido. A gente tem uma equipe de apoio que todo dia às 8 horas da manhã vem aqui, traz mantimento, traz água, traz baterias carregadas e leva baterias descarregadas. E vice-versa no outro dia, consequentemente até o 7º dia. Então, sem mais enrolações, sem enrolando muito, vamos começar a segunda noite. E agora, galera? Galera, vai começar outra noite. O pessoal, eu não sei como é que o pessoal tá reagindo, mas vamos, antes de nós começar esse vídeo aqui, vamos agradecer pelo dia de hoje, vamos fazer uma oração pra nós, né? Certamente, né? Galera, a gente vai fazer uma oração rápida aqui pra nós começar mais essa noite. Meu Deus, muito obrigado por mais um dia de vida e nos ter proporcionado mais essa noite de gravação. Cuida da gente nessa jornada aqui, que não deixa que nada de mal nos aconteça.
Em nome de Jesus eu peço proteção. Amém. Viu? Vamos. Eu não vou tampar esse buraco, né? Pois é, cara, eu não sei. Não sei se eu não vou tampar esse buraco. Cara, eu tá entediando ficar aqui, cara. Entediando, cara. Eu não quero deitar, porque assim eu. Chega de dormir, cara. Eu já dormi demais. Dor no estômago. Não sei. Ah? Ah, pega essa arma e sai. Sai dar uma olhada por fora e qualquer coisa você grita. Ó, tá aqui a arma aqui, ó. Dá um rolê. Vamos dar uma estressada, cara. Eu abri essa janela já hoje aqui, ó. Cara, eu não aguento mais. Ai, mano, ficar aqui. Tá vendo meu joelho, cara. Eu não sei se eu vou aguentar essa jornada. Nada, cara. Mas me parece, Vardeco, não sei. Me parece. Não, me parece que amanhã já vai dar sol. Porque, ó, o primeiro dia chovendo, hoje é o segundo dia com tempo ruim. Eu acho que amanhã vai dar sol. O que você acha? Pode ir, mas pode dar um rolê pra fora. E assim. Tá. Não tá frio, né? Viu, o que você acha? Você acha que vai dar sol amanhã? Eu acho que vai, ó. Se o céu tá mais estreladinho. O radinho dele? Cara, eu tinha rádio na mochila. Deixa eu procurar aqui. Tem dois rádios na mochila. Tem? Pegou um. E o outro? Você pegou outro? Não, também. Vamos tentar, cara, gravar um conteúdo. Susto. Não faz na hora. Chama aí pra nós ver. Na escuta. Pode fazer uma ronda de boa, eu com o Vardeco ficamos aqui. Eu saio ali na área. Você tá com uma lanterna boa, vai sempre desligando ela pra ela. Voltar, ela voltar forte. Eu vou ficar te cuidando aqui, ó. Lá ele é um. Os jovens ficam dentro de casa, pai. Uma saudade de casa, não sei você. Vai dando uma saudade de casa. Né, cara? Por isso que o pessoal tem que ajudar nós, cara, curtir muito. Vou ficar com nós aqui. Um dia de sol, eu quero tomar banho. Agora me diga uma coisa, como é que a pessoa morou e tanto tempo, né? Vou fazer uma ronda aqui, rapaziada. Os que diz aqui? Trazer sustento pra casa, né? Galera, pra quem não sabe a história, eu vou filmar a frente, pessoal, ver. Vou fazer uma ronda por fora, que já tô enjoado de ficar dentro da casa. Porque os pais... Os pais, galera, não deixava ele. Aqui, só que os filhos nasceram meio com problema, sabe? Meio esquizofrênico. E um dia o menino brincando num riozinho que tem ali embaixo. Coisa da minha cabeça. Acabou falecendo, afogado, e a menina brincando com o corpo quando os pais viram. Daí. Sabe? Hoje em dia, mas a casa encontra-se assim, ó, assombrada e desse jeito. Tá de boa. Viu? Nós não sei se... Se compensa nós fazer uma ronda aqui. Não, nós tem que cuidar ao redor, né, mano? É, não adianta nós procurar sarna pra se coçar, né, Pia? Entrar nesse mato e acabar se machucando, né? Daí acaba o desafio, né? Bora ficar perto da casa, pô. Não dá pra sair muito longe, não. Fechou. Galera, o rio é... Tem que ficar esperto aqui pra cima, que pode ter gênero, galera. O rio é lá embaixo, galera. Estranho, né? Olha, pra lá é um fundão, né? Esse som pra lá. Eu tô sentindo que parece que a segunda noite vai dar alguma coisa errada, cara. Você não? Parece que tem alguma coisa... Em casa, me pare, não me assuste. Para brincadeira, fora de hora, cara. Cara. Vi um vulto ali, mano. Hoje, cara.
Sei lá, eu tô com uma angústia, tô com uma saudade de casa. Tô com saudade do Luizinho. Cara, tipo, a gente faz tudo pra melhorar de vida, né? Fique de boa, mano. Se você não estiver bem, quiser dormir. Tipo assim, eu tô com medo da casa afetar. Aconteceu tudo aquele rolo, entendeu? Então, cara, o que a gente tem que fazer é tentar agir. Ó. Viu? Tem mais uma coisa que eu quero fazer. Não sei se você me ajudaria. Eu queria bater um prego naquele fresto ali, ó. Naquele fresto aqui, ó. Bater um prego. Ah, deixa eu guardar essa lanterna aqui porque fica muito forte. Ah, porque vocês dormem lá, eu durmo na rede. É perigoso, cara. Pega o martelo, cadê o martelo? O martelo aqui, ó. Ó, eu vou, segura aqui pra mim. Aqui uma tabinha, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tipo, porque daí, ó, você tem prego aí? Tem, né? Aqui tem um na estaba. Aí, daí, tipo, eu boto aqui, tipo... O que foi isso, homem? Ô, oh, Wesley! Hã? Vem aqui. Edu! Ó, um vulto branco passou ali, ó. Um vulto branco. Bem ali, ó. Pra ali? Ô, oh, pior que vi um barulho pra cá, mas também. Aqui, Johnny, vai dormir. Você tá pensando, pô? Não, a Sandra não existe mais, homem. Mas tu tá... Pô, mas passou um vulto branco bem rápido. Vestido tá branco, pô. Com certeza que é ela, pô. Caralho, viado. Lá no mato tem uns barulhos estranhos. Os parece que tem alguém andando pro mato. Mano, nós vamos ter que se dividir, mano. Não. Vamos ter que olhar o que é isso, cara. Quer fazer alguma coisa? Será que compensa olhar lá fora? Ô, cara, eu sei o que eu vi, mano. Não, nem compensa se separar, até. Um cupê se separar, mano. Mas o que foi isso? Vestido branco, meu. Branco? Não sei se é vestido. Eu vi um vulto. Ô, Vareco. Tá bem aí? O Vareco também, você é meio louco, né? Ô, Vareco também, ô, meu... Ô, você tá bem? O Vareco também tá meio assustado, parece. Ó, tá pra sozinho. Meu, a casa tá afetando, né? Barulho no mato, pé. A casa tá afetando ele. Ô, moleque, você tá bem aí, mano? Você tá bem? Moleco. Você tá bem? Você viu o que eu vi? Tranca. Galera, Wesley, fica de olho no Vareco. O Vareco, eu acho que ele não tá muito bem. O Vareco não tá muito bem. Eu não sei se o certo não é nós dormir, pia. Ô, Vareco. Não, vamos dormir. O Vareco tá até boa, pia. Tá fazendo, homem? Ele tá apagando as luzes, mano. Viu, vamos dormir? Fecha essa porta aqui, cara. Eu tô ficando assustado. Se for fora, lá. Vamos dormir, mano. Quanto mais rápido passar essa noite, pra nós é melhor. Vamos dormir. Se for lá fora, é pior, né? Ó. Se for lá fora, é pior ainda. Melhor, né? Aqui. Desliga os rádios, pia, pra não, esse bagulho não falar à noite. Ah, perigoso, né? Não, de noite tudo muda, né? Viu, vamos dormir, cara. Eu vou instalar as câmeras noturnas e vamos dormir. Tá, galera. Eu vou instalar as câmeras aqui e a gente vai dormir, cara. É a melhor coisa que a gente faz. Já volto com vocês. Olha lá. Galera.
Esta câmera tá gravando pra lá. E agora, galera, eu vou deixar a câmera noturna gravando aqui. Aí nós vamos todos dormir que nem umas princesas. Clube das Winx. Fechou? Ih, cara, eu tinha conseguido ajeitar esse trem agora que não vou conseguir de novo. Deixa eu ver. Deixa eu ver se tá pegando lá. Galera, eu vou... calma aí, tá? Tô arrumando a câmera. Tô. Fechou. Bora? Fechou. Galera, a gente vai arrumar as coisas aqui e vamos. E vamos ver o que acontece, fechou? Ô, eu que vou ficar na porta, me dá a arma. Tá com a arma? Eu vou ficar na porta, você tá doido? Viu? Qualquer coisa, gritem. Galera. Tirar a porta pra dormir hoje. Tô com dor nas costas. Parece que eu tenho uma pessoa em cima das minhas costas. Viu? Isso aí é a casa agindo, piá. É só fazer uma oração pra dormir aí, tá, que sim. Nada vai nos acontecer, cara. Essa noite aí eu tô prevendo que eu não vou dormir, eu tô com muita dor nas costas. Durma, piá. Durma. Uma... vai ter uma pessoa nas minhas costas.
Ô, guarda, como tá, não tá na barraca, mano? Ah, eu fui mijar, homem. Ou não, era pra sumir da barraca, pô. Ele foi mijar, velho. Mijar o quê, pô? A porta aberta aqui, ó. É, então, pô, ele foi mijar? Não. Certeza, homem. Sumiu do barraco? Tá. Vai acabar de gravar? Ai, se grave aí, entendeu? Não, não tá no barraco, sumiu, pô. Ele foi mijar, homem. Certeza que não tá não, na barraca? Não, deixa eu subir. Foi mijar, homem. Marcou? Marcou. Vamos ver. Vai, menino. Deixa eu ir embaixo, mano. Ô, Marcou. Tá filmando aí? Tá conseguindo não, filmar não daí? Não daqui, pô. Muito longe daqui. Calma. Não, mas faz horas já, não. Agora dá pra filmar agora? Não dá, tá. Fica aqui. Fica aqui. Vou pegar outra lanterna aqui. Espera aí. Não, tá muito longe, Jorge. Não, tá lá embaixo mesmo, caralho. Você viu? Ele tá zoando, né? Pô, tá com o martelo na mão, mano. Viu? Ele tá com um travesseiro zoando, mano, na casa. Ô, Reco. Viu? Tem que ficar de boa porque a casa começou a agir. Ô, Reco. A casa começou a agir, mano. Ô, Reco. Leve, ele tá com o martelo na mão, pô. Viu? Vamos levar ele pra casa. Eu deixo aquele, tipo, não acorda ele. Não, estamos sozinhos. O que que deu? Ô, Vareco. Guarda essa arma aqui. Homem. Ô, tá, você tá faz hora aqui, mano. Você tá tudo moiado. Nossa, sereno. Não, tá tremendo fio, pô. Não, e sereno? Olha arrepiado que ele tá. Imagina.